equipe de Jornal Já acaba de confirmar com a polícia. O crime foi de autoria da Alcateia. Nossa melhor chance é prendê-los em flagrante, antes que eles façam qualquer coisa. Desde que a Alcateia surgiu, Campos da Misericórdia vive uma terrível onda de crimes. Olha por onde anda, seu! Eita! Cara mais esquisito. Lobos. Finalmente! Chegou a minha parte favorita, a hora da ação! Eu não tô confiante de que essa missão vai dar certo.